Na cidade de Caratinga, policiais penais do presídio da cidade controlaram o princípio de subversão de uma das células, de uma das celas da unidade. Nas redes sociais, o ocorrido teve repercussão. Para esclarecer os fatos, a Secretaria de Estado de Justiça e Segurança Pública, por meio do Departamento Penitenciário de Minas Gerais, informou. Que o grupo de intervenção rápida foi acionado e foi necessário a utilização de materiais de menor potencial ofensivo para a desobstrução da janela e da porta da cela. A direção da unidade abriu em um procedimento um inquérito interno para apurar as circunstâncias e as responsabilidades dos envolvidos, tanto criminalmente quanto em relação aos danos ao patrimônio. A unidade segue a rotina normal. Estando a situação controlada, não houve feridos.